Amanhã vão voar um pouco mais tarde do que esta hora, vão ter então um tal fogo de artifício, luzes ligadas aos aviões, e vou-vos pedir uma experiência que eles pediram para fazer já hoje, pedindo a todos vós, espalhando também amanhã, que é pegarem os vossos telefones, porem a luz ligada, e vamos tentar encher aqui a praia de luzinhas e eles conseguem vê-las. E este vez tem uma coisa interessante, que é, eles têm câmaras lá dentro, e eles vão gravar isto tudo, e estão a gravar isto tudo para mostrar a vós, como é que se vê lá de cima, as vossas caras, os vossos telefones e a praia de luz. Drop de 109, tenho este que está a ser agora em execução. Conseguem ver que na ponta das asas tem onde saem os fumos vermelhos e umas caixas, é aí que vão estar também amanhã os outros dispositivos para a execução. Vai ser diferente, muito mais interessante, mas esta é sem dúvida extraordinária. Yeah.
logo à frente vem o Rob. O Rob é a alma desta exibição. Ele teve uma carreira ligada a, não à visão. Ele era do marketing e teve esta ideia de o que é que eu posso fazer no avião que seja substancialmente diferente. E chegou a ideia, falando com o Gui, de juntar e fazer o Spark X. São mundialmente conhecidos por serem realmente um perfil de voo e uma exibição que poderei ter, talvez, poder participar. Vamos ter amanhã. Também revestidos nos aviões estão um conjunto de milhares de luzes LED que inicialmente vão ligando a medida que ficar mais escuro. São extraordinariamente os luzes. Vê se vem mais uma passagem. As câmaras ligadas, 360 graus, YouTube para ver depois mais tarde, do canal Aviação TV também aqui presente. É só dizer adeus. Se quiserem ligar os telefones para experimentar, amanhã é o dia para estarem cá, encher a praia toda com luzinhas, para eles verem com atenção. E é só agradecer mais uma vez, eles vão estar aqui um pouco mais antes de ir embora.
amanhã vamos ter o Zero ao Spark à noite, com um show pirotécnico lindíssimo.